Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus, Maria, José. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O 16º apelo da mensagem de Fátima. Apelo à santificação da família. Deus quis terminar as aparições em Fátima em 13 de outubro de 1917. Com três significativas aparições, em que os pastorinhos viram Nossa Senhora das Dores, eles viram São José e o Menino Jesus, e também viram Nossa Senhora do Carmo, Nossa Senhora vestida com o hábito do Carmo. Mas agora nós vamos nos ater à Sagrada Família. Nossa Senhora, depois São José com o Menino Jesus, e ambos deram a bênção, ambos traçaram o sinal da cruz. São José e o Menino Jesus traçaram o sinal da cruz, abençoando a humanidade inteira. Deus nos fez, Deus nos criou em Adão e Eva, homem e mulher. Homem e mulher, Deus nos criou, assim diz a Sagrada Escritura. Homem e mulher, Deus os criou e o constituiu família. O Verbo se encarna no seio de uma família, dentro de um matrimônio. A sociedade civil, sociedade civil, sociedade religiosa, fundamentada na família. Se se destrói a família, se destrói os alicerces comuns, se destrói os alicerces do bem moral. As virtudes que saem do coração dos pais e passam para o coração dos filhos, se não há família, se não há matrimônio, de onde virão essas virtudes? De onde sairão os padres, os bispos, o papa, os presidentes, os governadores, os médicos, os advogados, as pessoas letradas, as pessoas importantes em todos os níveis sociais? Elas sairão de onde? Sairão do seio da família. Se não existe a família, não sairão do nada, deixarão de existir. Em Fátima, Deus, por sua Mãe Maria Santíssima, nos faz um apelo, cujas consequências hoje, nesse tempo atual, estamos a ver. Destruição social, fruto da destruição da família. Nesse mundo em que o homem não tem mais direito de viver e nascer como Deus quer, em que tanto o aborto como a eutanásia se tornam assuntos triviais, em nossa sociedade em que o matrimônio, em que a virgindade, em que a pureza, em que as virtudes familiares foram desprezadas, esse apelo da mensagem de Fátima se faz atual. A família como base da sociedade comum, como base também da vida espiritual. José, Maria, o Menino Jesus cumpriam a vontade do Pai na sua casa, nas terras palestinas. Nas nossas famílias hoje, Deus ainda quer continuar a ensinar a buscar o céu. Deus quer ensinar pela boca dos pais, pela boca das mães, pelo exemplo dos pais, pelo exemplo das mães, o valor do trabalho, a santificação do trabalho. A exemplo de São José, que ensinou seu ofício de carpinteiro ao Menino Deus. Nosso Senhor quer dar-nos a virtude pelas nossas mães. Deus quer continuar ensinando a fé, ensinando os valores espirituais, pelo coração, pela devoção das mães. Deus quer continuar agindo pela família. Deus quer continuar fazendo com que a família seja sua participadora na obra da criação. Deus, ele continua dando ao mundo seus filhos pela família. Onde é que saem os filhos de Deus? Do matrimônio católico, do matrimônio cristão, do matrimônio de amor.
E assim em Fátima, com essa aparição da Sagrada Família, vence esse apelo, a busca pela santidade do casal. Quantos são os jovens hoje que procuram o casamento, ora como fuga, ora como busca de prazer sexual, ora como aventura, e não por amor? Onde estão aquelas pessoas que amam ao ponto de dizer: eu quero sofrer com você, por você. Eu quero sofrer com você e por você. Eu quero amar a Deus amando você. Eu quero cuidar de você por amor a Deus. Onde estão essas pessoas? Onde estão essas pessoas que têm fé e vivem de fé? Onde estão essas pessoas que amam e querem que o seu amor se torne um instrumento de Deus, instrumento da graça de Deus? Então, em Fátima, a Sagrada Família se apresenta como um exemplo a ser seguido. Não é impossível seguir a Sagrada Família. Não é impossível retratar hoje, nas nossas famílias, as virtudes da Sagrada Família de Nazaré. O que falta hoje são pessoas que acreditam em Deus, como José e Maria também acreditaram em Deus. Sejamos essas pessoas. Em Fátima, José e Maria Santíssima, nessa aparição, nos convidam a acreditar em Deus. Em Fátima, a Sagrada Família convida a sua família a ser uma família que acredita em Deus e que dá a vida por amor a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.